Hoje nosso vídeo é de pescar, é sobre pescaria. Daí a gente vai pescar. Hoje o meu irmão Wellington não tá, não sei o que ele tá fazendo. Ele não trava na hora que ele... É peixe, homem? Tá vida? Eu já peguei meu peixe que eu tinha prometido pra vocês. E a gente vai pegar mais um pra ver se é o mais grande ainda. Esse eu peguei, o último que eu peguei. É o primeiro? Não, o primeiro que eu peguei. Gostou de pegar um peixão? Beleza? Que peixe que é esse? Ô, Joana. Quantos quilos dá? Quantos que ele pesa? Tá pesadinho. Eu vou soltar esse porque é muito pequeno. Quando ele crescer, daí eu pego ele, beleza? Legal agora. Joga daí, senão tu cai. Agora vamos tentar pegar outro, né? Não bota no teu bolso. Ei! Peguei mais uma, foi pequeno. Pegou mais um peixinho. Aí, bem pequenininho, né? Vamos soltar de volta? Vamos? Vamos tirar aqui. Joga fora, que é cocô de capivara. Cocô de capivara, é linha de capivara. Ui, que nojo. O que achar embaixo da terra tem? É, capivara tem cavoca pra cagar embaixo. Ô tio! Mas faz... Ui, que nojo. Faz... Olha lá, afundou. Puxa, filho. Puxa, Luizinho, pegou mais um. Uma tilapinha. Que bonitinha. Tira ela e solta de volta. Eu esqueci de tirar. Tira ela então e joga de volta. Bateu inchado no dedo. O meu irmão. Pessoal, a gente já pegou um monte de peixe já. Tá quase anoitecendo já. Vou pra casa. Amanhã a gente faz o vídeo. Beleza? Tchau. Tchau. Fique com Deus, pai. Fique com Deus. Peguei e escapou de volta. Nossa, não tá pegando ninguém. Aqui quem fala é o Wellington, tá mais uma vez aqui. Bom, hoje eu não consegui fazer o vídeo pra vocês com o Luizinho pescando, porque eu fui na festa junina da escola, então eu não pude, mas eu queria fazer muito esse vídeo. E próximo vídeo vamos fazer a calúnia aí, feito? Tchau.